tem É, e para aí o tentar sonhar problema e dela pô. já é ali na carga, né, cara? Porque se Exato. não pegar a carga rápida igual a Echamp fez, a vida vai complicar demais pra o time da Lightning Storm, que já foi liberado lá. Vamos acompanhando o avanço zero, já vem, eles vão direto ali pro centro. Já começou a trocação, ele puxa o seu campo de barreira, tá com a órbita da Discord, ele vai se movimentando pra cima com o auxílio da velocidade do seu zero. É castigado, eliminado pelo Rickmatt. Lá atrás o BX vai se posicionando por cima com o seu Genji, vai tentando a trocação ali com as suas Shurikens, tenta encaixar ali, erra todas. E olha só, cara, a Echamp simplesmente colocou quase o time, como falar o time todo, porque ficou o BX ali atrás perdido sozinho, mas foi o time inteiro da Lightning Storm pra base. Exatamente. E a Lightning Storm nessa pressão de querer buscar o ponto, não prestaram atenção, é uma coisa muito importante, que foi o Lead Reaper chegando nas costas. Ele eliminou o Insante antes que ele percebesse o que tinha acontecido e ajudou a derrubar o Kazuki. E olha aí, ó, o Detalhe. BX lá atrás já consegue finalizar o Japão, que o Zero começou, vai vindo pra cima dele o nosso querido Henry com o seu Lúcio. Ele vai se reposicionando porque o Zero conseguiu dar a recuada. Veio o desabrochar da morte. O BX puxa a lâmina do dragão, toma um clarão e o Bucky elimina ele no chutinho, meu querido Ishiro, no Full chutinho. disrespect, maluco. Cara, é o famoso na faquinha, né, cara? Ele só foi, ele deu uma bicuda, porque é um golpe de karatê. E aí ele foi eliminado ali com a ajuda do Kalas. O Bucky finalizou. E novamente o avanço da Lightning Storm foi frustrado. Ele já vem novamente pra cima. Não, sabe que não pode perder tempo. O Bucky tem o sua transcendência. O Zero tá com a bala terrestre. O Cisco com o um tiro certeiro. Vem a investida do Zero pra cima. Não pega em ninguém. Ele encaixa a bala terrestre. Ele também não pega em ninguém. Transcendência rolando lá no time da Echamp, que vai garantindo a sobrevida do time deles. Eles vão levando a melhor nesse momento. São dois abates pra Echamp. Três agora com o Zero que acaba de cair. O Ryzen já vê ali que o problema tá grande. Ele consegue eliminar o Kalas. Mas na sequência, eliminado pelo Lee. Rickmatt finaliza o Kazuki e fica novamente só o BX ali com o seu Genji, o que não é bom para o time da Lightning Storm, que tem 2,50 para entregar a carga e 1,50 para liberar a carga. Estamos falando de matemática aqui. A Echamp já conquistou o ponto. A garantia de que a Lightning Storm consiga entregar até o final, não duvidando da capacidade deles, é que o time adversário inteiro desconecte. Olha o abalo terrestre do Japão pra cima da Echamp. O Kalas vem com o tiro certeiro e finaliza. Três abates para a Echamp. O BX tenta diminuir junto do Cisco. Vem o surto de Graviton para prender os dois últimos que restavam. E novamente a Echamp frustra os planos da Lightning Storm fazer esse ponto em King's Row. E vou te falar, hein? Eu já vejo 1-0. Já não, já tá 1-0. Tá falando de matemática e probabilidade. Já é 1-0, a Echamp tá conseguindo finalizar de forma excelente a defesa dele. Foi uma comida de mosca feio por parte da Lightning Storm de não ter prestado atenção ao Lee. Vou falar de novo. O Lee garantiu que o Insante não fizesse o que ele tá fazendo agora. Que ele pudesse ter usado a transcendência dele antes para manter o seu time vivo. Olha aí o Kalas fazendo estrago, o Zeros não deu atenção para ele, ele veio por trás, conseguiu eliminar ali, mas na sequência o Insantes finalizou ele, ficando agora uma pequena vantagem para Lightning Storm entrar. Vem agora novamente com o seu sua lâmina do dragão, mas o Japão encaixa uma investida absurda no BX, E não daqui deu 3 minutos o novamente. chat vai enlouquecer quando eles verem essa jogada. Porque o Japão foi ali, encaixou incrivelmente uma investida numa lâmina no dragão, anulando completamente o Supremo do BX, hein, cara? Pois é, rapaz, é uma questão de timing, souberam segurar suas habilidades aí corretas. De novo, vou repetir. Destaque pro Lee, que fez ali seguiu a cartilha de Reaper e trabalhou no flanqueamento, focando ali o suporte adversário. Graças a ele, o Insanity não teve oportunidade de participar das primeiras duas investidas da sua equipe. Isso pesou muito para eles. E a Champ jogou com calma, sabia que o oponente iria ficar cada vez. Olha aí quem vai jogar da partida. Não tinha como, velho. O Rick Martin estava brilhando. Acertou uma atrás da outra, cara. Olha quando ele puxa. Olha isso. O Raizel manda para Pegamos casa, essa, pegamos bota essa. cair matando e Olha leva todo isso. mundo embora. Nossa senhora. Nossa, e bem na hora que o BX tinha usado desabrochar, cara. Não, o BX hoje não conseguiu encaixar praticamente nenhuma ult. Toda hora alguém pegava ele. Focaram muito nele, cara. Então, galera, lembrando para quem perguntar: ah, Coruja, por que que tá aí o lobby? Por que que você não põe vocês de volta? Como eu avisei já várias vezes, vou avisar mais uma para quem pegou aí agora. A gente deixa para vocês familiarizarem com
os jogadores e os times, beleza? Lembrando que agora tá invertido, eu já tô invertendo lá em cima. A Echamp tá de azul e a Lightning Storm de vermelho. Deixa eu avisar os caras aqui. Beleza, o nós já tá tudo ok, eles já podem... Já vão poder começar, vocês já vão observar aí que iremos para Hollywood, o segundo mapa dessa disputa entre as duas equipes que estão aqui iniciando os trabalhos do Rei do Abate Season 2, que é o Rei do Abate Community Invitational. E nome e... lindo. É, e nome mas, lindo. Esse nome é lindo, né? Mas fala aí o nome do novo mapa do Overwatch. É, o nome do... Nossa Senhora. Eirenwald. Ah, eu vou fazer todo um trabalho... Sim, porque eu sei que falarei errado este nome. Mas vamos fica lá. Acorda todo dia de manhã, em vez de dizer bom dia, fala Eirenwald. Exatamente. Quando uma pessoa não, na verdade, eu vou trocar o nome da minha cachorra. Pronto, chama ela de Eirenwald. Eirenwald, vem cá. Porra, se eu tivesse um machinho agora, eu colocava, tá? Ia ficar fantástico. Eu arrumar um gato, eu adotar um gato e colocar o nome dele, porque ó, combina com gato. Nome alemão, combina com gato. Então, Hollywood pra vocês na telinha. De vermelho, Lightning Storm. De azul, Echamp, que acabou de fazer 1-0 em King's Row. Exatamente. E galera, não custa lembrar a todos vocês que... Olha que coisa bonita, olha que coisa maravilhosa. Não tem stream só na terça e quinta às 21 horas. Por hoje também faz live às quartas e sextas. A partir das 15h30, estou errado, estou correto? Exatamente. A partir das 15h30, jogando com a galera. E eu tenho lives pelo Casamento Nerd, às segundas, quartas e sextas, a partir das 20 horas. Convidamos todos aí que estiverem de bobs e quiserem aparecer para trocar uma ideia. Fiquem aí mais do que convidados. Estamos sempre... Tem domingo também, 3h30. Opa, domingo então pronto. Estamos sempre tentando correr atrás de coisas novas pra poder fazer com a galera e meios de premiar, porque inclusive pela live do Coruja, a live especial que rolou quarta-feira passada, foi sorteado nada mais nada menos que uma edição Origins. E tá rolando outra. Já tá rolando outra? É só botar sorteio com W no final. Aê, aí. Que delícia. Mas esse aí, galera, não é um sorteio simples, ele é um pouco mais complicado, mas tá aí, tá rolando. Vai demorar, mas participa, porque você pode ganhar e presentear alguém. Falaremos disso pra vocês depois, porque as porteiras já vão abrir. E meu liberado para a Lightning Storm, que vem pra cima. Enquanto isso, do lado de lá, a Echamp vai fazendo a proteção na parte superior ali de Hollywood. O time da Lightning Storm vai tentando passar ali por trás. O Zero já puxa o seu campo de barreira, vai subindo também pra igualar ali o nível. Eles vão se posicionando, vem aquele tiro flamejante do Japão e passa rasgando o time da Lightning Storm, dando aquele dano maroto em cima deles. Vem ali pelo lado esquerdo o nosso querido Lee com o seu Reaper. Dá um pouco de dano, dá uma recuada com a sua forma fantasma. Agora sim, a Lightning Storm vai pra cima, o Lee vai sendo castigado pelo 0-0. Toma uma investida do Japão, mas o Japão leva a pior. Rikmati vem pra resolver o problema com as suas áreas. Mas nesse momento, a Echamp vai levando a pior, porque são 2-1. O Kazuki fica vivo ali, vai chegando pra recuperar ali. O Cisco dá uma volta com esse revólver dourado, consegue abater junto do Razei. Não sobra ninguém do time da Echamp, e eles já vão pra 2/3 de carga. Agora sim, a Echamp vai voltando, não quer deixar pegar essa carga, vai pra cima, o Henry empurra ali com o seu amplificador sonoro, o Zero faz o seu abalo terrestre pra garantir o ponto. Carga liberada para Lightning Storm, e gastaram tudo que podia também, né? Exatamente, agora sim ali, a pressão do tempo. Será que precisava? Pra eles? Rapaz... Acho que foi mais susto e medo de perder no último terço, cara, porque só tinha dois... Tá... Mas, é o famoso, assim, é a gente tá vendo, eles não, né? Exato, nós estamos vendo e é fácil opinar quando você sabe que tem dois chegando. Joga pelo safe, tenta fazer um rush. Se eles conseguem entregar essa carga com um tempo curtíssimo, eles vão colocar o oponente na situação em que eles estavam no match em King's Row, sendo obrigados a rushar, pagando caro por cada erro, por cada vacilo. Já tem habilidade suprema pros dois lados, novamente carregaram muito rápido. Vamos ver aí qual vai ser o avanço da Lightstorm. O Japão encaixa novamente um tiro flamejante preciso que passe em dois ali, já castigando aquela vida do time da Lightstorm. Enquanto isso, do lado de lá, o Aizen vai garantindo com a sua transição de cura e pode puxar a transição de velocidade a qualquer momento. E é isso que ele faz, a Lightstorm vai pra cima, é investida contra investida. E o Japão leva a pior, porque o Instant finaliza ele, o Rikmati vai
vai levando o BX enquanto isso. É um pra cada lado, tá na trocação, ninguém leva vantagem nesse momento, até o Cisco virar o jogo e levar dois pra casa. O Rick Martin tenta diminuir, vem aquele clarão, o Calas finaliza o Cisco que tava quase levando o Rick Martin. O Zero tenta ajudar ali com o seu Reinhardt, veio o abalo terrestre já, mas tava na proteção, não deu aquela investida do Japão que finaliza o Zero junto do Calas, levando o Raizei. Vantagem nesse momento pro time da eChamp, que frustra o avanço da Lightning Storm praticamente com carga no ponto de salvamento. Olha, foi um abalo terrestre de trivela ali do Japão, tá? Rapaz. Que, rapaz, pegou meio de três dedos assim de lado, porque cantou o abalo terrestre do Zero, que falhou. E depois chegou derrubando. Tudo bem que o Kazuki tava com escudo, conseguiu aguentar, mas seguiu ali na investida, já conseguiu eliminar o tanker adversário e segurou a metrinhos do checkpoint. Mandaram muito bem. E aí, ó, a Lightstorm agora vai optando por ir pela parte superior de Hollywood. No corredor central, o Insante Zé, encaixado pelo gancho, usa sua transcendência para não morrer. O time da Lightning Storm se joga. Enquanto isso, ele vai tentando manter o Kazuki vivo. Aqui atrás, o Raizei vai tentando fazer o trabalho. Vem um surto de Gravitons, prende o time da eChamp inteiro. São quatro abates a favor da Lightning Storm nesse momento, que finaliza o Japão e vai empurrando a carga livremente para o ponto de controle. Enquanto isso, lá na frente, o Cisco e o Insantis vão olhando para ver se pega alguém mal posicionado. E o time da eChamp tava todo ali. Eles optaram pro recuar. Ele tenta encaixar ali agora. Nuli consegue encaixar o clarão, mas opta por recuar, porque atrás dele tava o Kalas, que consegue eliminar o Cisco. Zero já tá novamente com seu abalo terrestre, mas do lado de lá são quatro supremos, do lado de cá também temos quatro supremos, e isso pode virar loucura nesse Szinho aqui de Hollywood rumo a reta final. Vamos ver aqui, vou puxar a câmera pra cima pra vocês acompanharem a trocação. Olha o BX ali em cima com o Lin, e aqui embaixo o Zero vai encaixando uma investida, é puxado pelo Rick Mate. Vem a barreira de som do Henry pra segurar o time dele, vai pra cima o Rick Mate com o Kai matando, leva a 2, e o Japão finaliza, e é vantagem para a eChamp, que leva a 4, enquanto a Lightning Storm só consegue 2 abates. Vantagem então pra eChamp, que frustra aí o avanço da Lightning Storm, mas nem chegou a gastar todos os supremos, hein? Foi só a barreira do Zero, que fez a investida ali numa posição muito arriscada, acabou desperdiçando seu abalo terrestre, acertando somente o Kalas, e foi prontamente eliminado. Então a falta da linha de frente mais pesada ali contou muito na vantagem para a equipe da eChamp. Exatamente, ó, vem a transcendência já do Insantis pra cima novamente, ele conseguiu carregar muito rápido essa transcendência. O Rick Mate já encaixa aquele gancho no Raizei, que consegue empurrar ele e sobrevive, mas ele viu a vida passar por um fio nesse momento. A Orbe de Discord ali no Kalas, que vai recuando, consegue sair com vida, e do lado de cá o Rick Mate já vai conseguindo encaixar aquele cair matando novamente. Cara, ele acabou de usar, velho. Não, o Rick Mate, ele acabou de usar, já botou 3 kills no bolso, já... Ele acabou de usar. Eu achei que eu tava até falando errado. Eu fui olhar pra ver se tinha um Road Rock do lado de cá, porque eu não acreditei. Linda jogada do Rick Mate. BX agora consegue usar o seu desviar em cima do gancho ali. Não foi puxado, pra infelicidade do Rick Mate, que tá acertando um gancho atrás do outro. A carga tá parada, a vantagem por enquanto é da eChamp. O Kazuki tem o seu surto de gravitons pra usar a qualquer momento. Vem o Japão com a sua investida, bate na investida do Zero, uma trocação. Ele vem a barreira de som agora do Raizei pra segurar o Lee. Se posiciona mal, o BX se joga pra cima da eChamp, são 3 abates junto do Cisco. O Instantes leva mais uma carga, vai livremente pro ponto de entrega, porque a eChamp tomou a pior naquele momento ali, porque, cara, olha o que o BX fez naquele momento junto do time dele. Ele conseguiu 4 abates e a eChamp não esperava, eu tenho certeza, não esperava. Foi um ganho de tempo extremamente precioso aí para a equipe da Lightning Storm, mas ainda não chegou no final essa carga. A eChamp voltou com muita força, segurou. Já fez a troca para 2 minutos e 20. Capacidade de segurar aqui eles têm, e eu já vi acontecer. Exatamente, eles já fizeram uma troca ali para ajudar a voltar rapidamente. Conseguiram segurar a carga a pouquíssimos metros do ponto de entrega. E a Lightning Storm vai aí na reta final, sem habilidade suprema, só com a lâmina do dragão. Vem o abalo terrestre do Japão pra cima do time. Vai tentando encaixar, não deu. Ele foi eliminado na sequência, não encaixou o abalo terrestre dele, só o do Zero. O Raizei vai levando a pior porque tá com a Orbe da Discórdia. O Kalas vai tentando resolver o problema, tenta pegar o Zero, que puxa o seu campo de barreira. O Incente está sozinho ali, só ficou o Kalas sozinho pra segurar a 5. Obviamente não vai dar pra ele. O Japão chega
Com o seu balo terrestre, ele põe todo mundo no chão, meu querido Shiro. Mas sozinho ele não vai ter como operar o milagre. E a carga encaixa e a carga entregue pra Lightning Storm. Apesar de tudo, prevejo o Japão God espamado pelo chat. Cara, mas que abalo terrestre. Esse abalo terrestre pegando todo mundo. Cara, se chega mais um ali junto dele... Rapaz, eu vou te falar assim, se chega, por exemplo, um Lee com Hippie e toma aquele abalo terrestre... Imagina aqueles três juntinhos tomando tiro de 12, a queima-roupa. Nossa senhora. Rapaz, foi uma felicidade, vou colocar assim, que passou agora a Lightning Storm por ter eliminado o Lee depois, bem depois do Japão, pro Japão voltar sozinho. Porque se eles colocam o Lee junto do Japão, rapaz, não ia ficar fácil a vida deles novamente, não. E ó, foi em 7, deixa eu só confirmar se alguém marcou, aqui pra mim foi 7... Alguém marcou? Pra mim... Só esperando aqui a confirmação. Se eles não marcaram, eu vou colocar aqui. O meu marcou 7... 20... 7:20, exatamente. 7:20 cravado. Pra ter certeza, né? O pessoal fala, ah, botou o tempo que você quis. Não, eu peço eles pra marcarem o tempo, galera, porque a gente tá jogando uma partida competitiva, onde quando um time entrega carga, o outro também entregar, é uma jogada completa. Ou seja, deu empate. Só que a gente usa o stopwatch, então a partida não termina quando entrega a carga. Então a gente não consegue ver o tempo. Então cada time marca o tempo, eu marco o tempo também. E se cada um botar um tempo diferente, eu faço uma média. Mas geralmente os tempos batem. Coisa de um segundo que fica diferente. Porque infelizmente o modo competitivo ainda não aceita o stopwatch como válido. Exatamente, mas já tivemos informações felizes de que a morte súbita vai embora. Ah, que delícia. Que bom, hein? Oh, maravilha. Então, Echepe aí vai ter 7:20 para entregar a carga, liberando os portões em 4 segundos para Echepe. E aí a Lightning Storm vai se resolver aí para segurar o avanço. Lembrando que tem que pegar a carga em 3:55, senão nem adianta ter tanto tempo para entregar, né? Exatamente. Então, ela já vai, Echepe, avançando com a transição de velocidade colocada pelo R. Eles vão posicionando aqui pelo lado esquerdo exatamente a mesma movimentação que o time da Lightning Storm fez. Nesse momento é muito dano em cima do Rickmatic, que já tá com metade da vida, mas vai recuperando rapidamente, porque o Aizen tá com a sua transição de cura segurando ali. A Echepe vai se posicionando, se joga em cima do ponto agora, e a Lightning Storm vem pra cima. O Zero vai descendo o machado pra cima do time da Echepe. É um abate do Henry em cima do Insanities. A trocação vai favorecendo aí ambos os lados, porque é um abate pra cada lado. O Lee vai tentando aumentar a diferença. O Cisco vai complicando a vida da Echepe. O BX finaliza o Kalas e coloca o problema na mão da Echepe, porque são 3 minutos pra pegar a carga, 6:20 pra entregar. E a Lightning Storm pegou, se eu não me engano, foi no primeiro rush, né? Exatamente. Eles fizeram uma rotação, demorou um pouquinho, eles chegaram a aguentar uma segunda investida por parte da Echepe, que tava meio incompleto, mas pegaram sim, essencialmente no primeiro rush. E aí o Japão já puxa seu campo de barreira, vai pra cima. Enquanto isso, o Lee vai se posicionando ali atrás, uma investida do Japão. Atrás dele, o BX ia tentando pegar, mas não deu, porque o Rickmatic conseguiu resolver o problema. O Lee toma uma investida, precisa do Zero ali dentro do bar em Hollywood. O Cisco vai se posicionando, já tem um tiro certeiro pra usar a qualquer momento, mas não precisa, porque novamente a Echepe não consegue investir precisamente em cima do ponto, facilitando um pouco a vida da Lightning Storm. O Zero já não queria saber nem de conversa, derrubou o Lino, que derrubou já tava dando a investida. Mas ó, nosso... o Lee deu um trabalho tão grande pra eles em King's Row, que eu acho que o pessoal tava com ali aquele hippie entalado na garganta. E ó, Japu já tem o seu abalo terrestre, vamos ver a câmera de cima, vai começar a trocação, ambos os campos de barreira levantado, vem aí a barreira de som, surto de gravitão do Kazuki, toma uma investida do Zero, aí é eliminado na sequência, o BX vai encaixando ali um desabrochado da morte, e a Lightning Storm leva melhor, o Insanities usou ali a sua transcendência pra garantir a sobrevivência do time, e a cura no final desse confronto, Lightning Storm leva melhor, 1:40, já vai complicando a vida da Echepe, hein? É, rapaz, pelo stopwatch, quantos segundos, Coruja? A gente ainda tem 4:57 para entrega da carga e 1:35 para liberar essa carga. Se 1:35 é que vai colocar a Echepe agora no tudo ou nada, vamos eles ver o que têm que liberar. Se liberar a carga na prorrogação, eles ainda têm um tempo razoável para entregar, mas não vai poder parar um segundo.
E se a Lightning Storm frustrar mais uma vez o avanço deles, vai ficar complicado. Olha aí o Clarão precisamente na cabeça do Kazuki. A Echamp vai encaixando agora um abate atrás do outro. São três a favor da Echamp nesse momento. A Lightning Storm não conseguiu segurar esse avanço da Echamp. E é vantagem pra Echamp, porque não vai dar tempo da Lightning Storm voltar. E eu acho que nem seria inteligente voltar nesse momento, né? Exatamente, bem complicado pra... para que eles conseguissem defender a tempo, não vale o esforço, apesar de tudo, o tempo, exatamente essa é a palavra, o tempo já virou a vantagem para a equipe da Lightning Storm. Exatamente, é, 4 minutos. A Echamp demorou muito para pegar essa carga. 4 minutos é o que a Echamp tem para entregar essa carga. Qualquer agarro, a gente já viu essa carga ser entregue em 5 minutos aqui, dá pra fazer. O time da Lightning Storm vai se posicionando na parte superior de Hollywood pra garantir uma vantagem meio que estratégica e técnica pra cima da Echamp, que vai vindo pelo corredor central empurrando a carga. A Lightning Storm já se posiciona pro lado direito da Echamp, só tem dois ali, enquanto isso o time da Echamp vai vindo por baixo ali, sendo protegido. Vem a barreira de som do Raiz aí, o Zero se joga lá, puxa o seu campo de barreira que já começa a ceder, vem se o Cisco com o seu tiro certeiro, o time da Echamp se esconde, o Cisco não consegue encaixar ninguém, o Japão joga o seu campo de barreira pra cima e consegue proteger, não deu porque o Cisco se jogou e finalizou o Japão no tiro mesmo, mesmo não conseguindo encaixar o tiro certeiro. Muito bom agora pra Lightning Storm, porque a Echamp tá sem tanque, mas vai lutando bravamente, são dois abates, a carga vai andando, a Lightning Storm tá, cara, eu vou te falar assim, a Lightning Storm não tá dificultando muito a vida da Echamp nesse momento, eu não. Eu achei que eles iriam também segurar agora com um pouco mais de ênfase. Eu pensei que teria sido, sabe, por parte do Cisco, de ter segurado o tiro certeiro. Ele tentou efetuar o disparo e agora teria feito a diferença se ele ter o tiro certeiro de novo. E olha só, o Lee tentou jogar um veneno pra cima da Lightning Storm ali com o Desabrochar da Morte, mas tomou um clarão, se posicionou, consegue eliminar um ali. Leva dois, porque leva mais um ali, mas o Rick Mate finaliza. Cara, o Lee, eu ia falar que ele leva a 3, mas o Rick Mate deu tequinho final. Que jogada do Lee, que conseguiu sair vivo depois de tomar um clarão no meio do Desabrochar da Morte dele e conseguiu levar 3 na mão, cara. Vou dar um destaque pra safadeza do Cisco, que se agachou aqui no para-choque do carro e ficou escondidinho segurando o avanço. Até que o Kazuki, até que o Rick Mate percebeu que ele tava ali e jogou ele pra longe. Mas olha só. Se a Lightning Storm frustrar pelo menos uma vez e meia, botar duas, ela acha que já resolve o problema, porque 2 minutos é um tempo bem confortável pra entregar essa carga. E é isso que o Kazuki faz junto do Cisco. Vem o surto de gravitons, o Cisco leva 3 com seu tiro certeiro e já encaixa um clarão e um tiro na testa do Lee, garantindo aí a vantagem pra Lightning Storm nesse momento, colocando 1:40 lá. Pra Echamp entregar essa carga, foi justamente na hora que eu falei o combo do Kazuki e do Cisco. Ouviram o que eu pedi e aí veio o problema pra cima da Echamp, porque eu quero ver o terceiro jogo, meu querido Echamp. Tá torcendo aí então por um... tá torcendo por empate, né, rapaz? Exatamente, olha aí, o Cisco vai correndo atrás do Japão, o Japão consegue se posicionar ali atrás. Atrás dele tem o Kalas tentando encaixar um tiro certeiro, não conseguiu. E o Cisco põe um headshot na cabeça do Kalas, colocando ele de volta na base. Na sequência, leva o Lee e leva o Rick Mate com 3, não 1, meus queridos, 3 headshots na cabeça. Que é isso que significa headshot. É o pleonasmo, a repetição do termo, obrigado. Não é repetição. Eu falei um termo em inglês e quis esclarecer ele em português, meu querido Cheiro. Ah, então, peraí, então é um pleonasmo bilíngue. Exatamente. Olha como e vai. Olha aí, velho, Echamp pra cima, não quer perder tempo, porque sabe que são 40 segundos. O Bucky tenta com a sua transcendência segurar. O time da Echamp vai pra cima. O Rick Mate tem o seu surto de gravitons pra encaixar qualquer momento. O Lee já tá carregando sua bomba eletromagnética também. Pode vir um combo pra finalizar o time da Lightning Storm. A Lightning Storm vai ficando com um problemão pra resolver. São 26 segundos. A carga vai rumando a entrega. Em 20 segundos não vai dar tempo de chegar. E aí Echamp faz 2-0 em cima da Lightning Storm com 15 segundos, meu querido Cheiro. Apertada a diferença. O crédito principal no desenvolvimento dessa partida foi para o avanço da Echamp durante o caminho da carga, ainda ali fora do galpão, que a equipe da Lightning Storm, mal e mal, segurou por alguns segundos o avanço dessa carga. Eu senti falta deles fazerem um pouco mais de pressão naquele caminho externo ali do galpão. A Echamp soube se aproveitar disso.
E apesar da combinação de supremos por parte da equipe da Lightning Storm, que rendeu ali um atraso. Cara, você viu ele no final do adversário? Foi o que eu vi mesmo, eu vi coisa errada. O Cisco encaixou três mortes ali antes, na hora que entregou a carga? Aham. Cara, pensou se dava, hein? É monstruoso, moleque, rapaz. É. Então faltou talvez um pouco mais de presença próxima da carga. Eu sinto que, especialmente naquela parte externa do galpão, a equipe da Lightning Storm deixou a carga avançar muito antes de tentar fazer ali um engage em cima da champ. É,